pessoal, hoje a gente vai fazer o review de uma câmera é, que eu acho assim: ela essa câmera é uma câmera muito versátil, ela é uma câmera muito legal. Ela serve para iniciantes, ela serve para várias aplicações diferentes, serve para gente que quer trabalhar com, com equipamentos mais sofisticados. Essa câmera é azul ZOASE 120mm OMC, né? Então a gente vai começar aqui é o review dela com vocês, tá? Então vamos lá. É o que que vem na embalagem? Bom, esse aí já é um detalhe interessante para vocês, para vocês verem, que é o seguinte algumas das câmeras ase ela já vem com uma com uma lente All Sky o que é uma lente All Sky essa câmera pode ser usada para você é, ter uma visão do céu inteiro lá da sua casa ou da onde você mora né e ela pode detectar meteoritos ela pode acompanhar nuvens, ela pode estar ligada de dia de noite é uma das aplicações para essa câmera. Tem algumas versões dessa Az que vem com a lentezinha como essa que você está vendo aí tá certo? Então, se você compra de segunda mão ou mesmo compra uma nova, preste atenção porque vale a pena pegar com a lente, né? Ela vem com cover, né? Vem com um adaptador de 1.25 polegadas para um, um focalizador convencional, vem com um cabo de 3 metros USB, né? E vem com, com um cabo ST4. O fato dela ser USB 3.0, como essa aí, ou 2.0, não tem muito problema, não tá? É, o ST4, agora hoje em dia só tenha 3.0. Né? O cabo ST4 era usado em algumas montagens antigas, que era o que? O famoso cabo de guiagem. O que é esse cabo de guiagem? Normalmente a montagem ela tem um, um, um conectorzinho lá que você enfia um cabo esse ST4 que parece ser telefone, porque simplesmente a, a própria câmera manda pulsos para corrigir a posição da estrela no centro da câmera, de tal modo que o telescópio, ele vai acompanhar exatamente. Então, a, o telescópio principal, ele vai tirar uma fotografia perfeita. Essa câmera é colocada às vezes num telescópio secundário, né, que é um telescópio de guiagem. Esse telescópio de guiagem, a gente conecta essa câmera nesse cabinho. Hoje em dia não se usa mais isso. Por quê? Porque simplesmente você usa o, o, o cabo USB que já conecta no computador, e o próprio driver Ascom ele ele, sim, sim, é, é, ele ele passa a ser o cara que vai executar isso. Então se você usa o, PH, o PHD2, ou o Maxim, ou qualquer programa de guiagem, né? Você vai poder guiar direto por dentro do Ascom. Então isso aí já não se usa praticamente mais. O Cabo ST4 ele tem a vantagem que ele. vamos chamar assim, as. A, a, ele está menos sujeito a problemas do computador, né? Então ele tende a, a responder mais rápido. Mas, assim, na prática, hoje em dia a gente praticamente não usa mais. Eu não tenho mais nenhuma conexão aqui com o Cabance T4. Vamos para as especificações básicas dessa câmera que ela é muito útil muito legal então como vocês estão vendo aqui ela é uma câmera que não é refrigerada né ela é pequenininha Então, você tem aqui a entrada USB que nessa versão aqui era 2.0 né isso aqui é o ST4 você vê a câmera de CCTV aqui a, a lente né que tem 2.1 milímetros ela não chega a ser totalmente ao Sky ela é um pouco menos né a câmera ao Sky se eu não me engano tem 1.5 1.8 milímetros você pode comprar a lente separada e colocar é uma lente padrão né de CCTV esse sensor ele é muito pequenininho, vocês veem que ele tem de 4.8 a 3.6mm. Ele é muito menor do que da ASI 1600, que a gente mostrou para vocês que era 17 por 13mm. Né? Então ele é muito menor de tamanho. Né? A resolução dele é apenas de assim, um, um HD, né? não chega a ser full HD, 1280-960. Ele tem um conversor, analógico digital de 12 bits, o que para a aplicação dele está perfeito. Ele tem uma eficiência quântica que chega a um máximo de 80%, muito boa, né? O ruído de leitura é meio alto, mas acredito que é bastante aceitável para quem está começando para as aplicações principais. Ele chega a 36, 35 frames por segundo, né? O que é uma velocidade adequada para observação da Lua, de planetas, assim. Não chega a ser nada top, mas dá para usar. O full well é de apenas 13 mil elétrons, né? Eu vou explicar melhor isso, né? E o tamanho do Pixel é 3.75 micrômetros. Ele tem versões USB 2.0 mais antigas e USB 3.0 mais modernas, né? Essas que são as dimensões dela. Então, o que a gente pode ver aqui é que, basicamente, você tem... Aqui tem que fazer a conta, né? Mas ele diz aqui, ó, são 12.5 que você tem de distância entre o semois e o adaptador aqui no caso de duas polegadas né então isso aqui é o que ele chama de back focus né que é o espaço que você vai ter que considerar se você usar um, um redutor focal então se você usa um redutor focal você tem que considerar que o espaço que você vai ter na câmera é 12.5 milímetros para medir o resto né bom é, então essa câmera basicamente tem essas dimensões ela é bem pequenininha né é, e a primeira pergunta que surge é você compraria o mono ou o colorido? Qual que é a diferença entre um e outro? Esse desenho aí eu mostrei para vocês para explicar isso de uma forma um pouco mais detalhada. Isso aqui é como se fosse a tela, do né, do CCD, do CMOS, né? E que equivale à tela que você vê no seu computador. Então cada, cada ponto desse aqui é um pixel, tá certo? Se você pegar um Photoshop, uma coisa assim, pegar uma fotografia e ampliar, você vai ver que esses quadradinhos são os pixels. Qual que é a diferença? É que numa câmera preto e branca, cada pixel pega a mesma informação preto e branca. Então, você pode usar um filtro na frente, por exemplo, um filtro R, um filtro G, um filtro B, né, verde, vermelho, ver... azul. Você, você vai ter uma resolução maior. Por quê? Porque, observa, isso aqui, a câmera colorida, ela já vem com esses filtros instalados, tá certo? Então, esse primeiro pixel, ele só pega a parte azul da luz. Esse aqui só pega a parte verde, esse só pega a parte azul, esse só pega a parte vermelha. Então, o que, que acontece? É óbvio que a resolução de uma câmera colorida do mesmo chip, ela é bem menor do que a resolução de uma câmera preta e branca. Por quê? Porque se você tem um objeto vermelho, ele só vai pegar esse pixel, opa, desculpa aqui, deixa eu voltar que eu apertei aqui. Ele só vai pegar esse pixel, esse pixel e esse pixel. Esses outros pixels aqui vão ficar pretos, tá certo? Se for azul, a mesma coisa. Já se você usar um filtro vermelho, por exemplo, e tudo for vermelho, ele vai preencher todos os pixels com vermelho. Então, obviamente, que ele vai ver nuances de variação aqui, que com um pixel só fica mais difícil. Isso eu estou falando de apenas uma imagem. Quando você tira uma sequência de imagens, como o telescópio não é perfeito, ele vai movendo como é, você vai somando essas imagens. Essa resolução aos poucos ela vai atingindo o mesmo valor de uma câmera mono, se você fizer muitas imagens, entendeu? Então, essa questão da resolução ela não chega a ser um problema muito sério se você faz várias exposições, tá ok? Como acontece, por exemplo, numa foto planetária, que é um filme, né? Tem um monte de exposições seguidas. Então, esse efeito ele, ele se dilui, né? Então isso é basicamente para vocês entenderem a diferença de uma e de outra. No caso de uma câmera mono, ou você tem uma aplicação que é mono, por exemplo, uma guiagem. Vocês vão ver mais à frente que é melhor usar uma câmera mono. Já para você tirar uma fotografia planetária, por exemplo, pode ser que uma câmera colorida seja muito mais prático para você, porque já vem a imagem colorida. A outra você teria que comprar uma roda de filtros. Comprar os filtros e ainda processar as imagens. E dependendo do tempo que você demora entre tirar uma imagem e outra, se o planeta tem uma rotação muito rápida, você ainda tem que aplicar alguns software, tipo injupos e tal, para tentar derrotacionar o planeta e não ficar é, é, com, com uma imagem mais borrada. né? Bom, essa o que é o Full well? Então, só lembrando aí para o pessoal que é iniciante: o Full well, eu mostrei aqui do lado aqui as garrafinhas, né? O full well é como se fosse o número de bolinhas que cabe dentro da garrafa. Ou seja, isso aqui eu estou com a matriz, né? Que eu estou observando aqui do, do da imagem. Então, isso aqui é um pixel. Cada pixel desse vale uma garrafinha dessa. É como se a garrafinha estivesse na vertical aqui. Na vertical aqui são várias garrafinhas. Então o que acontece? Quando você tem um full well que é muito pequeno, isso é como se cada elétron que chegasse ali ele fosse grandão. Então cabem poucos até ele encher a garrafinha. Quando você tem um full well muito grande, cabem muitos até encher a garrafinha. Então o que, que isso significa? Que quando você vai pegar uma imagem, se, se um pixel desse só tem variação possível entre três números, ele vai ter uma resolução de grau de cinza muito menor do que um que tem 200 números, ou mil números, ou 30 mil números. Então, quanto maior o full, well, melhor vai ser. A, a distinção entre o você ter os graus de cinza de uma imagem tá certo, bom. É aí aqui eu eu aqui eu tinha comparado com vocês com a ASE 1600 mm que eu fiz a outro review, né? Vocês veem que a ASE é um pouco melhor, né? Mas não chega a ter uma diferença assim que eu diria que é significativa. Não com relação ao ruído aí a gente já vê que é diferente. Então, por exemplo. Você já nota que a ASE com ganhos pequenos ou mesmo com ganho maior que ela consegue aqui você registrar o nível de ruído dela? Melhor é o pior, é, é o pior ruído da ASI 1600. Então, a ASE 120 mm é uma câmera muito ruidosa, tá certo? Isso que eu tô falando aí é o ruído de leitura apenas, tá? Ele não é o ruído total, porque também tem o ruído térmico. No caso da ASI 120, como ela não é refrigerada, ela está sujeita à temperatura ambiente. Então, o ruído térmico dela é muito alto e significa que você não consegue tirar exposições muito grandes, a não ser que o ambiente esteja muito frio ou você esteja num céu muito escuro. Então, é possível que você usando a ASI 120 mm, se você usar numa área de alguma poluição luminosa, você com uma exposição de 30 a 60 segundos, a imagem já vai ficar branca. Ela já vai saturar por causa do ruído. Bom. Aqui vocês veem a minha explicação também com as garrafinhas do ruído, né? Então, aqui acho que não vale a pena no caso da Ásia a gente se estender muito, né? Mas basicamente o que as garrafinhas dizem aqui é que quando você tem o ruído mais baixo, tá certo? É onde o full well é o menor, né? Então, onde o tamanho da bola é maior, é o ruído mais baixo. Então, se você quer tirar, por exemplo, uma foto planetária, o ruído pode ser relevante você vai perder os graus de cinza, né? Porque o full well vai ser bem menor. Só que você vai ter baixo ruído. Já para uma exposição que você quer mais detalhe, você pode perder, por exemplo, o, o, o ruído das, da, da parte mais fraca da imagem. Mas em compensação, você vai ter mais graus de cinza. A gente também consegue burlar, vamos chamar esse efeito, no momento em que você tira muitas imagens, porque como isso é estatístico, né? Os fótons vão chegando de forma estatística. É, o que acontece? Você tira uma imagem e aparece 7, na outra aparece 8, numa outra 7, na outra 8, 8, 8, 7. Então quando você faz a conta aqui, o resultado pode ser 7,1328. Então ele dá, uma, ele dá um número de graus de cinza muito maior do que a imagem original única. Então esses efeitos a gente consegue, dependendo do caso, a gente consegue amortecer. Vocês comparam aqui que é a eficiência quântica da ASE... Aqui vocês lembram que a As 160, 1600, ela tinha uma eficiência de 60%. Então esse número que está um aqui, na realidade é 60, tá? Eles ao invés lá de colocarem os 60, eles colocam um, que aí vocês pessoas têm mais dificuldade de comparar, né? Mas você vê que o máximo aqui é 60. Então a As ME a 1600, ela teria uma eficiência quântica por aqui, ó, o máximo, tá certo? O que que a gente nota? Então, como eu expliquei para vocês, o que é essa eficiência quântica? Eu estou na garrafinha aqui, né? Os fótons vão chegando. Então, uma eficiência quântica de 60% significa que 40% cai fora, eu não, não detecto, e, tri, e 60% eu detecto. Então, uma câmera Ase 120 ela detecta 20% a 30% mais fótons do que uma Ase 1600 mm. Então, se você tirar. A mesma exposição das duas, essa aqui vai a Ase 120 ela tende a aparecer com mais com mais informação, mas aí tem os efeitos de ruído, tem os efeitos de temperatura e tal que podem validar isso no final, tá certo? Mas só para vocês terem uma ideia. Bom, um dos principais usos de uma câmera Ase 120 mm um dos usos mais legais é uma câmera All Sky que vocês podem ver aí, né? Aqui. Que eu tenho que apontar para o lado certo aqui. O lado certo é aqui. Não, é assim, é aqui. Então, o que, que acontece é aqui, ó? Então a câmera All Sky é, é o que, que é isso que vocês estão vendo aí. Então eu botei aí o endereço né, do Thomas Jaquin aqui, que ele disponibilizou gratuitamente para o pessoal no GitHub lá. Ele propôs não só o projeto de uma câmera All Sky, como o software para você botar com arduino e tal lá né então essa câmera fica funcionando com uma câmera Sky que normalmente é caro isso né e você consegue fazer com uma ásia ou mesmo um sv bone dessa 105 também todas essas câmeras servem são equivalentes né e o ideal aí no caso da Sky é o colorida né que fica bonito agora se você quiser meteoros detectar meteoros a preta e branca vai ser mais legal porque ela é mais sensível né do que a, a colorida então você vai ver mais resolução você vai ter mais ima você vai ver mais o a imagem, né? Do. Vai, vai ter mais contraste. Então uma das aplicações é essa. A outra, que a maioria das pessoas não sabe, mas a Asi 120 mm, mesmo sem refrigeração, ela é capaz de coisas muito legais. Então essas fotos eu peguei na internet aí no próprio site da Ase e, e vocês veem que ela faz fotos de Júpiter ou mesmo da Lua que podem ser fotos fantásticas. Qual que é o problema? o problema é que a resolução é muito pequena, o chip é muito pequeno, então por exemplo num planeta não vai ser fácil você achar ele no chip na prática, né? Você vai ter muita dificuldade porque ele ocupa uma área, ele vai ficar muito pequenininho. É, por outro lado a Lua você vai encontrar com uma certa facilidade, né? No caso para fotografias de planetas eu recomendaria a MC, né? E para fotografia da Lua a MM ela tende a ficar legal, né? Mas a MC também vai servir, tá ok? É bom. Você também consegue fazer fotografia de céu profundo. Você tem um telescópio pequenininho, um de 115 milímetros, ou mesmo um refrator. Você mete a asa lá, você vai conseguir fazer fotografias de galáxias, de nebulosas. E aí, aquilo que a gente costuma falar que você não consegue fazer em telescópios pequenos, que é ver a imagem, é, por exemplo, no olho, ver uma galáxia, ou ver uma nebulosa com detalhe. Quando você usa uma câmera dessa, mesmo com exposições pequenas de 10, 20, 30 segundos, tá certo? é você pode ver imagens que você nunca pensou que você fosse ver num telescópio tão pequeno, né? Ou tão barato, ou tão simples. Então você usar essas câmeras pra para esse tipo de coisa, você vai ter dificuldade se você não tiver guiagem, se você tiver que botar na mão, mas você pode fazer um filme, né? Processar num programa como o Registax ou, ou aquele AS3, o Altstackert, né? São todos programas gratuitos. Então vocês podem processar aquilo e pegar imagens que são muito legais. Para quem tá começando, é muito legal. Se você vai querer a colorida ou a preta e branca, vai depender do seu uso, né? Então a imagem colorida, a vantagem é que você tira as imagens e ela já sai colorida. A preta e branca vai exigir de você, se você quiser colorida, que você põe um jogo de filtros, é mais sofisticado, mais caro. Né? Então para quem está começando, a colorida pode ser a mais simples. Técnicas para uso: Essa câmera é uma excelente opção para All Sky. É... Você pode usar tanto a MC quanto a MM, como eu falei. Se você quer pelo visual bonito, a MC é muito legal, você vai ver cor né, das coisas. A MM ela tem mais resolução, né? Ela é mais sensível. Então, ela é mais seria mais usada se você quiser capturar meteoros, coisas assim. Ela é uma excelente câmera para guiagem, é basicamente a câmera que eu uso para guiar os meus telescópios aqui. Então é uma câmera excelente para guiagem, né? Ela tem um tamanho de pixel legal, ela tem, ela funciona muito rápido, muito boa. E ela também pode ser usada como câmera para iniciantes, o que eu recomendaria aí a MC, porque o cara que é iniciante, ele já não vai ter muita grana, o telescópio é mais simples, então já pega a colorida, porque apesar de ter menos sensibilidade, você vai conseguir fazer coisas que eu acho que você vai achar mais legais. Então eu recomendo a MC, que normalmente é mais barata do que a M&M. As câmeras preto e branco, elas são mais caras, tá? Conclusão. Quais são as vantagens? Bom, primeiro é uma câmera de grande confiabilidade. Eu tenho há muitos anos, elas aqui nunca me deram problema. E os drivers da ZUO ZWO são melhores do que a QHY. Então a QHY sempre dá problema. Eu tenho a QHY5 aqui, que são câmeras equivalentes. E eu não, eu, eu prefiro a ZUO ASI 120. Pode ser usada como câmera planetária ou céu profundo, como eu falei, né? Para ser usada preferencialmente em telescópios com distância focal entre 400 e 1000 e Binet de 1000 a 2000, ou seja, ela é mais ou menos do tamanho da <coughs> 1600 o pixel. Então ela com esse range aí, ela praticamente pode ser usada como qualquer coisa, pode ser usada até como em câmera fotográfica, em lente de câmera. Outra vantagem é que ela tem dimensões pequenas, né? Quais são as desvantagens? Bom, a desvantagem também é que o CMOS dela, o tamanho é pequeno, a resolução é pequena. Então, ela tem uma resolução de 1280 por 900 e pouco. Então isso significa que o chip é muito pequenininho, porque o pixel é pequenininho. Então você pode ter dificuldade de encontrar as coisas com o seu telescópio e com ela. Você vai ter que ter muita paciência. Então, o ideal, por exemplo, uma dica: se você tem um telescópio pequeno, mete o olho no objeto se tiver uma montagem equatorial, né? Botou, centralizou, tira a ocular e enfia a câmera. Que aí você vai ter que mexer pouquinho para até achar, entendeu? Porque pode ser difícil de achar dependendo da distância focal que você está usando. Quais são as desvantagens? Bom, continuando, né? Ela não é refrigerada, então ela não é uma câmera para exposições muito longas. A não ser que você esteja num lugar, uma fazenda, o um lugar é frio, aí não tem problema. Agora, se você tiver numa cidade ou num lugar mais urbano, ela não vai aguentar exposições muito longas, ela vai saturar com ruído. O baixo full, well, né? Ou seja, ela tem uma resolução pequena, mas como eu falei, você pode usar técnicas de tirar várias fotografias para para superar esse problema é menos eficiente do que uma câmera que tem um fuel well, e você tira uma imagem só né baixa velocidade pra, de aquisição para uso como câmera planetária né e mas aqui eu não quis dizer que era baixa para céu profundo aqui está errado o português aqui é, na realidade, ela tem baixa aquisição para uso como câ câmera planetária. Ela podia ser mais rápida, mas ela funciona como vocês viram pela fotografia. E o que eu quis dizer aqui que está errado é que ela também pode ser usada para céu profundo. Então, ele está no lugar errado aqui. Tinha que estar tá nas vantagens, dizendo que ela poderia ser usada tanto para céu profundo quanto para... Então, é uma câmera excelente. Eu recomendo essa câmera para vocês, tanto a versão colorida quanto a versão preta e branca. É... Eu tenho aqui essas câmeras e, e considero elas muito legais. Eu fiz esse review aqui, porque quando eu fiz da ASA 1600mm, muita gente me pediu para fazer review de coisas mais baratas, porque tem muito mais gente iniciando e querendo mexer. Então eu vou fazer esse mix de fazer review de coisas mais simples para ajudar o pessoal que está iniciando, e às vezes fazer um review de uma coisa mais sofisticada para o pessoal que está mais evoluído aí, né? Em termos de, de equipamento. Né? Então, eu queria agradecer a vocês, né? E se você gostou do canal, né? Você ativa o sino de notificação, assina o nosso canal e dá um like no vídeo para ajudar a gente aí. E muito obrigado aí pela presença de vocês. Tá ok? Até a próxima.